Descubra um novo padrão de elegância na refrigeração com a geladeira expositora de 229 litros Full Black da Imbera. Esse lançamento redefine a inovação, destacando-se com seu design moderno e eficiente. Com a vantagem do Full Black, sua mercadoria ganha destaque, atraindo clientes e maximizando vendas. Transforme sua exposição e mantenha seus produtos refrigerados em grande estilo. Experimente o novo padrão de excelência com a Imbera. Visite nosso site ou fale com um dos nossos consultores e adquira já a sua geladeira expositora de 229 litros Full Black. Vem para a Macnorte!